sou o carteiro da aldeia. De todos sou conhecido. Por mim toda a gente anseia, por todos bem recebido. Horta, traz carta para mim? Trago, trago, sim, senhor. É a carta do meu amor ou é notícia ruim? E assim se espalha o motim. Toda a gente me rodeia. As velhas fazendo meia e as moças fazendo randa. Trago carta ou encomenda, sou o carteiro da aldeia. E os velhotes reformados, quando lhe trago a pensão, a própria alimentação dos pobres velhos coitados. E quando são amentados os da terra onde resido, como se tivesse eu sido quem a pensar lhe amentou. Ainda mais estimado sou, de todos sou conhecido. E a rapariga que namora, por todas estou avisado, se é a carta do namorado, guardo que ela não demora. E se por acaso está fora, não entregue a mão alheia. Talvez porque ela receia a calúnia, o enredo, pois sou eu guardo segredo, por mim toda a gente anseia. E o saco velho e cinzento, com fechadura metálica, vale mais do que um enxoval, pois faz muito casamento. Abraços e beijos dentro, e promessas de amor fingido. Mas mesmo velho e mal cozido, tudo isto ele contém, pelo que dentro lá vem, por todos bem recebidos.